Hoje é o dia do geógrafo. Ele é essencial para entender e agir no mundo. Estuda fenômenos, conecta as áreas do conhecimento e analisa processos naturais e sociais. Ajuda a desenvolver políticas públicas de planejamento urbano, gestão ambiental, identifica Desafios socioambientais e propõe soluções sustentáveis, usa tecnologia para análise de dados, previsões e estimula a consciência crítica sobre as questões espaciais e ambientais, contribui para um futuro melhor e equitativo, guardião do conhecimento do espaço e garante o bem-estar do presente e do futuro.